Olha, o programa de concessões que vai entregar rodovias, portos e aeroportos para serem explorados pela iniciativa privada foi tema de uma reunião entre autoridades do Estado. Essa foi a alternativa encontrada pelo governo para melhorar a infraestrutura de Santa Catarina. É consenso entre autoridades e empresários que a economia do Estado pode crescer muito nos próximos anos. Mas para isso é preciso investir em infraestrutura de transportes. Por isso, o governo federal e o de Santa Catarina estão preparando um programa de concessões. A ideia é incentivar investimentos para expandir, por exemplo, os terminais de carga de alguns aeroportos do estado. O de Joinville, que já movimenta 7 bilhões e meio em exportações, já vai ser aberto à concorrência no dia 14 de agosto. O terminal de Navegantes já tem a maior movimentação de cargas do estado, com 3.500 toneladas por ano. Santa Catarina é um estado bastante industrial e que tem uma movimentação do comércio internacional bastante importante. E certamente que a carga aérea é uma carga importante e para isso nós precisamos dotar os nossos aeroportos de condições de absorver então essa carga aérea. Mas segundo a Federação das Indústrias do Estado, expandir os aeroportos e deixar as rodovias sem manutenção. Nesse debate na sede da Fiesc, o secretário de Planejamento do Estado mostrou o programa de concessão de rodovias catarinenses, que vão fazer parte da concessão das rodovias federais, como a BR-470 e a 280. Então isso resolve problemas de estradas estaduais num único pacote de concessão e reduz a tarifa, em torno de R$ 6, R$ 7 para cada 50, 60 quilômetros, é alguma coisa razoável. Né? E é para automóvel. O projeto de concessão de rodovias é mais complexo e deve estar pronto até o fim deste ano, para ser aberto à concessão a partir do ano que vem.